contigo. O Senhor, Ele fala e você muitas das vezes duvida. Aqueles discípulos, eles acompanhavam Jesus por onde Jesus passava. Eles viam os milagres que Jesus fazia. E mesmo assim, num momento só, que veio uma balançada, o barco deu uma tempestade, eles duvidaram. Jesus estava ali na pompa. Ele estava lá atrás. Mas mesmo assim, Ele está na direção de tudo. É Ele que governa a minha, a tua vida. Levanta tua mão para receber aqui você, irmão. O Senhor manda te dizer que Ele está mudando a tua história. O Senhor está dizendo que a calmaria vai chegar. Esse vento, ele vai cessar hoje. Sabe por quê? Porque Jesus entrou no barco. Quem mandava receber de novo do céu vai receber força. O Senhor te diz: você não vai sair daqui da maneira que você adentrou, porque eu tenho visto aquilo que você tem passado. E papai manda te dizer: tu vai sair daqui diferente, porque eis que visito você hoje. Eis que hoje eu mudo o cativeiro. Receba refrigério, receba calmaria no teu coração. E houve bonança. E houve bonança.